Correspondido é o ganho de crer para esquecer o amor antigo sem ver que é só querência inconsciente acrescer. Não ser correspondido é não saber com o que contar. Ter alguém que está contigo só por estar, a navegar sem terra firme para pisar. É tentar amar, valorizar sempre alguém que não tem nada para te dar. Sempre alguém. Mostram rancor por um passado recalcado e sem fim.